Tivemos mais um dia de queda para os mercados, né? O Ibovespa caiu 1,2, fechou aí nos 99 mil pontos. Durante o dia chegou a cair mais, né? Chegou nos 98 mil pontos, que é quase 2%. O dólar conseguiu recuar um pouco hoje, voltou para o patamar abaixo dos 4%, com o Banco Central atuando, né? Mas foi um dia tenso novamente. O que nós tivemos lá fora, né? Bom, as taxas de juros, né, americanas caindo, né, há 10 anos, né? Caindo com um patamar de 1,5%, então está muito baixo, mostrando aí uma expectativa aí de queda de atividade, medo em relação ao futuro, né, da economia americana. Isso está estressando os mercados. A gente tem um movimento aí de os ativos indo para a qualidade, né, para os mercados mais seguros, por isso que a gente vê o dólar globalmente subindo, o ouro subindo. Mas o que eu vejo é um movimento pontual, não é nada estrutural, não vejo nenhum risco grande de recessão global, mas isso está acabando impactando todos os nossos ativos. Por aqui, os destaques ficaram para a JBS, deu um lucro aí de 2,2 bi, o papel subiu 4,6 hoje, e no lado negativo, Via Varejo reportou um prejuízo de 150 milhões no trimestre, o papel caiu mais de 5% aí do lado negativo, então fica a Via Varejo. Tá certo, pessoal? Muito obrigado e até amanhã.